Oi meninas, tudo bem? Hoje eu vim fazer o tutorial da maquiagem do concurso Makeup dos meus olhinhos. Então a gente vai fazer assim: eu faço um olho mostrando pra vocês tudo que eu usei e tal, passo a passo, e o outro olho eu vou fazer com a câmera desligada. Senão o vídeo vai ficar muito longo, vai ficar muito ruim pra carregar pra vocês assistirem, dar aquela lenga-lenga. Então vamos lá. Eu já preparei a minha pele, já tô com batom. Botou um tom de boca normal. Vou aplicar o primer da NYX. Esse aqui. Na pálpebra. Agora vamos começar com a sombra. A sombra adivinha, né? Da onde é? Paleta de 120, já tirei uma parte ali pra não cair. Eu vou usar aqui, ó, o segundo pretinho aqui, ó. Esse aqui, ó. Tá? Pra fazer o fundo. Aplicando o côncavo dos olhos. Ó, eu fiz os dois pretos, né? O fundo. Agora eu vou pegar o jumbo da NYX e aplicar no cantinho interno dos olhos. Agora eu vou pegar a sombra branca da paleta de 120. Essa aqui, a primeira. Vou aplicar com o dedo. Eu prefiro aplicar a maquiagem com o dedo, mas vai de cada uma, gente. Bem no cantinho. Em cima do jumbo da NYX. Agora, a segunda paletinha da paleta de 120, eu vou usar essa cor aqui, ó. Dá pra ver? A quarta, tem aqui as mosaico, né? Aqui é a quarta, ó. E vou aplicar logo após a branca. Agora, essa cor aqui, esse azul, que é embaixo do primeiro preto. Vou aplicar aonde termina o verde que eu passei. Vou aplicar um pouquinho embaixo, aonde termina o branco aqui. Bonita, né? Agora vem o preto. Aquele segundo preto novamente. Não me perguntem por que é o segundo preto, tá? Eu encasquetei com esse segundo preto aqui. Eu acho que os dois são iguais. Mas eu gostei mais do segundo, não sei por quê. Passar aqui, ó. No cantinho externo e vem trazendo. Pode passar por cima do verde aqui, gente. Azul, né?
aplicação embaixo, que o objetivo do azul é só dar um efeito discreto, não ficar aquele azul marcante. Só um pouquinho dele que aparece. Agora eu vou pegar a paleta da NYX de glitter. Todos os produtos do site Branca Shop, viu, meninas? A paletinha de glitter, o que que eu vou fazer? Esse glitter aqui, ó. Embaixo do verde limão aqui. É um branco, só que ele é furta-cor com verde, lilás, azul. E eu vou aplicar em cima do branco. Gente, é só bater, sem explicação esse glitter. Puxei um pouquinho pro verde, né? Mas ficou bom. Agora vamos aplicar o delineador líquido. Agora, vou pegar um pincelzinho mais larguinho para eu fazer o sombreado. Bom, tem gente que prefere fazer o sombreado com marrom, como eu já expliquei para vocês no vídeo da balada, aquele da balada. E como eu passei esse primer da NYX aqui, eu acho que só o preto dá um efeito legal. Então não preciso da sombra marrom. Agora vai de cada um. Quem quiser esfumar com a sombra marrom, é só aplicar onde termina o preto e esfumar. Esse aqui é só para esfumar. Tá, sombreei o preto. Agora, aqui ainda tá borrado, né, gente? Eu não vou deixar esse azul, parece que levou um soco. O que que eu faço? Palitinho, algodão e base. O pessoal gostou dessa minha dica da base. Bem interessante, né, gente? Porque você capricha na pele, depois cai aquela maldita sombra. Você tem que lavar tudo e fazer a pele de novo. Não, é maldade, né? Então, você já limpa com base. E boa. Puxou aqui, ó. Pronto. Ó, tá vendo? O azul ficou bem discretinho aqui, ó. Não ficou aquele branco, azul, preto. Ficou bem discreto, igual aqui. Fica misturado as cores, não fica aquela divisão, sabe? Aí vem a máscara de cílios, né? O blush, meninas, é da paleta de 28 blushes. Também tem no site Branca Shop. Esse aqui, ó. Eu usei este aqui, ó. Ó, tem esse aqui. Biquinho. É isso, meninas. Essa maquiagem é do concurso Makeup dos Meus Olhinhos, que eu ganhei em primeiro lugar. Só tinha primeiro lugar, né? Mas tudo bem. E o pessoal tava pedindo tutorial. E esse é o tutorial. Espero que vocês tenham gostado, viu? Acompanhem meus vídeos. Agora vai ter no mínimo um vídeo por semana, porque eu fiz a parceria com o site Branca Shop. Entre no site e confira, viu? Beijinho. E até o próximo vídeo, meninas!